Oi, crianças! Oi, crianças! Oi, papais! Como vocês estão? Hoje nós viemos aqui explicar a atividade da fogueira, pula fogueira. Nessa atividade, nós utilizaremos tinta guache e as mãozinhas dos bebês. Como será realizado? A princípio, vocês vão cantar a música com eles, igual nos outros vídeos. Colocar a musiquinha na TV, cantar no celular, deixar eles dançar e não esqueçam de fazer a filmagem e mandar pra gente, tá bom? A gente quer muitas fotos e muitos registros das atividades e das crianças também desenvolvendo as atividades, dançando. Podem mandar para nós. Por favor. E nessa atividade nós vamos utilizar a tinta vermelha e a tinta amarela. Será da mesma forma. Vamos colocar no pratinho a tinta vermelha, no pratinho a tinta amarela e coloca a mãozinha do bebê na tinta vermelha. E vamos colocar aqui a mãozinha dele. Depois coloca o amarelo. Não tem problema de misturar as duas cores, essa é a intenção. Porque misturando as duas cores dá um tom de alaranjado, que é a cor do fogo. Então nós vamos utilizar a vermelha, a amarela e colocar as mãozinhas deles aqui, fazendo com que se torne o fogo, a fogueira, tá bom? E agora, vamos dançar com a gente? Vamos lá cantar a musiquinha do Pula Fogueira? Coloca aí no radinho de vocês, na TV ou no celular e vamos juntos cantar com as profs. Beijos! Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Beijos, crianças! Adoramos dançar com vocês. Até a Tchau, próxima!